Deus abençoe a sua vida, se liga, você está no canal do Giga, de olho no mercado para ajudar você a encontrar aquele preço mais barato e nesse domingão, ó, oh, partiu a aventura, teremos um feirãozinho e tem muita coisa legal nesse domingão para você aproveitar, tem a 6600 no Brasil que ainda, ainda tem estoque, corre! Estamos aqui no AliExpress e descobertas, partiu a aventura. Você vai se aventurar amanhã às 4 horas da manhã começa esse evento do AliExpress, uma espécie de um feirãozinho, né? Onde a gente vai ter cupons aí mais ou menos de 10, 15% de desconto. Vai ficar bem interessante. Você vai ter R$ a partir de 150, 30 a partir de 260 e 65 a partir de 600. Não é todos os produtos, mas com certeza a gente vai cobrir tudo para você. Aqui, aonde que nós vamos cobrir para você, meu querido? Nós vamos cobrir para você no Discordão, nota mil, melhor e maior Discord de promoções do Brasil. A galera toda vai estar, cara, de olho no preço justo nesse país injusto. A galera toda em peso vai estar ali compartilhando links, trocando ideias e discutindo sobre promoções no Discord do canal. E eu pessoalmente vou estar monitorando o mercado. O olho do Giga! Quem diria isso aí? No Telegram do Gigão, você não fica na mão. Eu vou estar postando o que tem de melhor, na minha opinião, dessas promoções. Então, se inscreva no Telegram e no Discord para você acompanhar tudo que vai rolar de melhor no Partiu Aventura do AliExpress. Bacana? Pô, Gigão, mas e a receita, cara? Tá barrando tudo? Tá taxando tudo? Nada disso. Está como sempre esteve, né? Existe uma porcentagem ali de pessoas que é taxada, existe uma porcentagem, a maior parte das pessoas não é taxada, né? Então, eu mesmo comprei e fiz seis compras, apenas uma compra eu fui taxado, as outras cinco passaram. Então tá mais ou menos ali 15, 10% chance da taxação, isso no geral, tá? Então, entre 10 a 15% da galera está sendo taxada, 80% a 85% da galera está passando sem taxa. Então ainda está mais ou menos como sempre esteve. Eu acho que é um bom momento para comprar, porque daqui a pouco, né? Eu acredito, infelizmente, que esse atual governo vai avançar sim. Eu acredito que esse atual governo vai taxar geral sim. Então, ainda eu acho que ainda está interessante comprar, até porque. A estrutura da receita não tem como fiscalizar 100% de todas as encomendas que chegam. Chegam de 300 mil a 600 mil encomendas diárias. Eles não têm equipamento e nem estrutura para fiscalizar 100%. Então a taxação geral a gente está com uma suposição, tá? São vozes da nossa cabeça que vai ser no ato do pagamento, como acontece em outros sites. Então, bora aproveitar enquanto houver tempo. Bacana, pessoal? Bom. Falar em Ali, esse kit aqui a gente não sabe se vai ter cupom para ele ou não, se a empresa vai liberar ou não, porque esse evento não é toda empresa que participa. Mas, vou te dar uma super dica: não compra agora. Espera amanhã, cara. Espera amanhã, coloca o despertador aí às 4 horas da manhã, porque esses cupons aqui a gente não sabe quanto tempo vai durar, tá? Espera amanhã, então se você quer um kit up, tá durão durim? Ai meu Deus, tá durinho, durim. Gostosinho, então, cara, o que acontece se você tá no aperto máximo. Use um 2620 V3, esse kit aqui tá top demais porque tá 458. Ele vem com a placa mãe, processador e 32 gigas de memória. Dois pente 16 458. Se rolar um cupom aqui, o cupom para ele vai ser de 30 reais. Então, você vai pagar aí 328. Pessoal, mesmo se taxar esse kit aqui, tá. Compensando porque geralmente ele fica ali 600, 650 reais. cara. Você vai pagar 420, então é um kit interessante, mesmo se você, infelizmente, for taxado, tá? O poder desses Ion é equivalente mais ou menos ao Ryzen 5.600, R$ 2600 aproximadamente por aí. E nós temos aí também aqui na Amazon a B550 ouros Elite por R$ reais em 10 vezes, nada mal, hein, cara. Preço muito top. Ainda tem o frete grátis. Se você for Prime, realmente tá espetacular essa placa mãe. Barato demais! 900 com frete no cartão. Você louco, moço! Placa mãe muito boa. Você consegue aí rodar praticamente, cara, até o Ryzen 9 5900X, né? 5800X 3D vai rodar de boaças também. É uma placa bem interessante, principalmente nesse valor. Waterzinho Apichal Takta, tá tá. o Waterzão aí da Dark Flash, né, da Yugo, o Radiante a RGB 240 mm para você por 310 reais só que em seis vezes, nada mal porque é 300 então, no cartão. E o frete aqui para BH e região tá 27 reais, realmente tá barato. Se você quiser ele branquinho também tem, fica um pouco mais caro, sai a 339 tá aí para você. Eu curti o preço porque é preço de 240 em promo, só que a prazo e o frete está com frete muito, muito interessante. E se você for comprar à vista, sem sombra de dúvida, o melhor custo-benefício do Brasil está na Terabyte com Superframe Isengar, é uma RGB 360mm que está por 4,59. Comparando os dois produtos, você observa, vamos pegar o preto, né? Porque para a gente comparar preto com preto, 310 no cartão com frete 27 estão 337 aqui você vai pagar a prazo 423 mais o frete então assim compensa mais para o cara que se o cara for comprar realmente à vista né realmente à vista tá bem interessante o aizengar rgb 360 se você for comprar a prazo o radiante tá interessante para quem vai comprar a prazo e é um produto também que ele tem uma, um bom CFM também, um CFM muito bom, uma pressão muito boa também. Os dois são muito bons em termos de qualidade. O 360 é melhor, mas você tem que ter um gabinete maior, né? E ele tá mais interessante para quem realmente vai pagar à vista, sem soma de dúvidas. E esse carinha aqui, para quem precisa ou quer um 240, principalmente no cartão, realmente está no papo. SSD da Kingston despencou de vez. Ele apareceu por 400 reais e era um pressão pois se colhi 387, 382, ele caiu para 370, 360 e agora meu querido o Kingston NV2 na Amazon de 1 tera tá 334 cara isso aqui é preço de AliExpress cara no Brasil seis vezes sem juros e o frete aqui para minha região tá de 18 reais cara isso aqui é simplesmente incrível e a Orbit ela trabalha com nota fiscal então você vai ter três anos de garantia pela Kingston, tá? Kingston com nota fiscal BR dá três anos de garantia, então assim, cara, sensacional. Isso é preço do Ali, pode pesquisar aí, cara. É marca SSD Kingston no AliExpress, não é, é? esse preço aí. Realmente tá muito interessante, realmente essa promoção em termos de Brasil. Gabinete Manser Kevlar, né? Esse é um midzinho tradicional de 300mm, lembrando muito ali o gabinete TUF, né? Ele tá 1,69 um em 3 vezes no cartão. Se você quiser pegar ele com fã, vai ficar por 1,89. Essas fãs geralmente são bem fraquinhas, né? Aí você que sabe, cara. A diferença também é 20 reais, você tem três fãs e que você compra já sem fã. E nós temos aqui na Teru Ninja Saizo, que ele tá 139, tá agressividade máxima mesmo no cartão, tá um tá muito barato. E o diferencial da Ninja é o espaço. Esse gabinete ele já suporta o Water 360 na frontal e você também tem um bom espaço interno de placa de vídeo, chegando a 340 mm sem o water e 300 com o water. Então, Cara, espetáculo em frente mexe do jeito que eu gosto, muito top. Entre os dois, esse aqui é mais compacto, esse aqui é até 300 mm de placa de vídeo, não tem essa questão do water 360 frontal, tá? Tem um gabinete um pouco mais compacto e esse carinho aqui é um gabinete bem é um pouco mais espaçoso. Então, deixa aí para você resolver, os dois são bons produtos. Eu sou mais tendente a gabinete com espaço maior. Teclado Logitech na Factory. Esse aí é sensacional, né, cara? Construção de alumínio, teclado de excelente qualidade, 130 conto, cara. Não precisa esperar firão, porque até porque a oferta termina agora. Só vai, 130 conto barato. E você tem o mouse G502 Hero também. Ele tem duas versões: tem essa versão mais tradicional e tem essa daqui, né? Tem essas duas versões, muda pouco o preço, todo preto. E aqui preto e branco. Até saindo a 162, 163 também. Espetáculo. também um produto muito interessante. Fonte MSI Mag 550 watts. Fontezinha top, né? Que a TechLab avaliou essa linha tem pouco tempo. 5 anos de garantia. R$ reais Nada mal. Tal tá, custo-benefício hoje em termos de Brasil. RX6600 Challenger das Rock a Terabyte, cara. Desde sexta-feira ela soltou a brava sexta sábado domingo três dias para você aproveitar o melhor produto do Brasil disparado no quesito custo-benefício né porque é poder de RTX 3060 de 12 GB é uma placa muito próxima a 3060 de 12 GB tem dois anos de garantia tem ela sobra para Full HD mesmo nos jogos mais pesados eu fiz aí agora um vidão aí com a 6600m a 6600m basicamente cara é um pouquinho inferior a 6600 comum a diferença delas é muito pequena e a gente testou aqui vários jogos todos os lançamentos pesados e eu vou te falar sensacional e eu testei olha só o que eu fiz eu testei simplesmente para você nós testamos em quad em quad HD e assim, praticamente 60 quadros, todos os jogos, e mesmo os mais pesados. O único que deu uma riada foi a Plague Tale, mas o restante 55, 60 quadros, brincando. E tem jogo que ela consegue rodar 1440p nativo. Realmente uma placa sensacional. E nesse preço aqui só vai. E nós temos o Combo Razer, né? Combo Razer tá aí por 2,99, o melhor combo com certeza do mercado monitor ninja charigan 24 polegadas full hd curvo VA só temos elogios com esse produto 165hz 1 ms tá aí por 789 cadeira super frame speed de tecido por 529 preço top cadeira que tem reclinação aí praticamente virou uma cama para você uma cadeirinha perfeita aí para 80 90 100 kg tá uma cadeira que ela atende bem esse perfil, 1,80m mais ou menos, tá dentro E se você for princesa ou afins, cara, olha que cadeira linda Eu comprei pra minha filha, daqui a pouco vai chegar Eu Vou tirar uma foto aí para vocês, comprei pra minha princesa aqui em casa Então, se você é princesa, tá aí para você Ela é corino, mas olha que linda, cara Que lindo esse... essa cor, né? Um lilás, violeta muito bonito 599 também tá top então é isso aí pessoal nós vamos ter aí o evento do Ali que a gente vai cobrir e tudo quanto é promoção Discord e Telegram do Gigão eu vou nessa tamo junto bom domingão para todos e nós até a próxima